Já em Governador Valadares, o desfile cívico lotou a Avenida Minas Gerais, na região central da cidade. Mas antes disso, teve o tradicional hasteamento de bandeiras na Praça do Vigésimo. E o sol da liberdade em raios fúlgidos brilhou no céu da pátria nesse instante. Foi assim, no clima de exaltação da pátria, que as bandeiras do Brasil, de Minas Gerais e de Governador Valadares foram hasteadas na celebração dos 201 anos de independência do Brasil, neste 7 de setembro. O ato ficou sob responsabilidade do presidente do Poder Legislativo, Regino Cruz, o comandante da 8ª Região de Polícia Militar, Coronel Paulo Henrique Carneiro, e o prefeito da cidade, André Merlo. O prefeito, inclusive, usou a recente radicalização política que o Brasil vive entre dois lados extremos para contextualizar a amplitude do termo liberdade e disse a maneira como entende que ela deve ser defendida. Liberdade é uma palavra muito ampla e que deve ser respeitada, inclusive, pelos órgãos superiores, né? Então, quando a gente percebe que, por exemplo, estão inibindo as pessoas de irem às ruas, né, se manifestarem, no meu modo de ver, está errado, está tirando a liberdade das pessoas. Nós estamos num país que tem que ter liberdade de expressão, liberdade de imprensa. Então, eu sou defensor da liberdade, assim, da maneira mais ampla que essa palavra pode atingir. Sincronia nos passos e muita seriedade no olhar. A abertura do desfile foi feita pelos atiradores do tiro de guerra valadarense. Ao todo, foram mais de 2 mil desfilantes, de 40 grupos diferentes. Eles foram divididos em quatro alas: justiça, solidariedade, paz e cooperação. A campanha escolhida para esta edição vai na direção contrária aos cenários violentos vistos ultimamente nos movimentos políticos do Brasil. O tema recebeu o nome de Brasil, Pátria da Paz. Isso é muito importante para fortalecer os laços, né, de amor à pátria. E a gente vive na pátria, quer seja no município, quer seja se falando de estado, se falando de nação. A gente vive na pátria, a gente pisa na pátria e a gente depende muito de uma pátria forte, a gente depende muito dos valores morais e éticos fortes. E aqui então a gente vem cultuar, ou seja, a gente vem fortalecer para que as pessoas atentem para isso, para que esse sentimento de patriotismo, de valores, de cultura, de ética, de moral. A ala da justiça no desfile da independência passa agora pelo encontro entre a Avenida Minas Gerais e a Rua Bárbara Heliodora. Mas você sabe quem foi esta mulher? Ela é considerada a primeira poetisa e primeira mulher a participar de um movimento político no Brasil. Essa manifestação aconteceu no século XVIII. O foco era a defesa dos ideais de liberdade do povo brasileiro, que vivia refém do autoritarismo português. Sorrisos, público na arquibancada, à beira do alambrado e até um mini policial. E veja que ele tem intimidade com as câmeras. Independente da idade, deu para sentir no ar o cheiro de democracia. E que quem apareceu se uniu e foi para comemorar a festa da independência. Na verdade, os 201 anos da independência do Brasil, que é importante para todos nós, né? Acho que nós temos que estar unidos com a bandeira no nosso peito, no nosso coração, para defender o nosso país.